Fala galera do YouTube, aqui é o Lucas. Hoje eu vou estar ensinando vocês a como fazer uma fogueira. Bom, para isso nós iremos precisar de um carpete, placa e estar com os cheats ligados. O que é o cheat? Como você liga ele? Você vai dar um voltar, vai nas configurações, aí aqui ó, tá escrito X, aí aqui você liga, aí você volta. Escolhamos aqui algum lugar, porque olhando no meio de 4 blocos, vamos dizer assim, aqui vai ser onde vai ficar nossa fogueira. Vamos pegar então e fazer o código. Tá um pouco travado aqui. Aí. Opa. Aí. Código barra summon. Opa, desculpa. Com 2 i. Bom. Aí você dá um espaço. Aí escreve small fireball. Aí você dá um espaço. Aí você coloca... Cadê? Você coloca tio. Opa. Tio. Dá mais um espaço. E tio. Então essa aqui. Aí você cava 4 blocos. Aí você coloca as placas. Quatro placas. Aqui também. Opa, isso aqui tá um pouquinho errado. As placas aqui um pouco erradas. Aqui, agora mais uma. Aí, após isso, é só colocar carpete. E está aqui a nossa fogueira. É bem realista, vamos dizer assim, né? Colocar alguma coisa em volta, sei lá, um tronco. Decorar melhor. Aí. Bom, enfim, decora como você quiser. E esse foi então o tutorial. Fui!